Mano, esse cachorro... Ah, esse cachorro quer comer meu pé. Olha isso. Zenke. Calazarato. E aí, galera? Eu sou o Gabriel Machado e está começando mais um vídeo aqui no meu canal. E, pessoal, o vídeo de hoje, como vocês já podem ver aí na descrição do vídeo, é um tour pela minha casa. Minha casa aqui, ó. É um tour pela minha casa. Muita gente tá me pedindo, esse vídeo, porque lá no meu Instagram eu mostrei um pedaço da casa e todo mundo queria que fizesse um tour pela casa. Então, foi lá do Instagram que eu peguei essa ideia, como vocês sempre me salvam lá. Então, por isso que eu falo, gente, vocês não me seguem no Instagram, já me segue lá no Instagram, pelo amor de Deus, gente, porque é lá, tá? É lá, por favor. E eu vou mostrar tudinho por detalhe pra vocês a parte de cima da minha casa, a parte de baixo. Vou mostrar aqui o exterior da casa, vou mudar um 300... Ah! Dá um 360 mais ou menos pra vocês verem aqui, mas enfim, não é agora que a gente vai coisar. Só que lá dentro de casa, gente, eu não vou mostrar, tipo assim, com muito detalhe, com muita coisa, porque, tipo assim, querendo ou não, é uma privacidade nossa, da minha família, então meus pais vão ficar muito bravos porque eu ficar mostrando por detalhe, mostrando tudo, mostrando as coisas deles. Não, só vou mostrar assim por cima pra vocês verem, pra vocês conhecerem, enfim, porque é uma coisa de privacidade, é meio chato isso, eu não posso, né? Mas eu vou mostrar pra vocês tudo, ficam... likes. Já não esqueça de deixar o like nesse vídeo, pelo amor de Deus, porque me ajuda muito a crescer o nosso canal e pra gente poder fazer mais vídeos legais pra vocês aí. Então não custa nada, deixa o like aí, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo com seus amigos. E é isso, galera, vamos embora pro vídeo. Ó, aqui então a parte de fora, né? Aqui é a piscina, a garagem de cima, a garagem daqui. É... ali é salão de jogos, ali é uma cozinha pra churrasco. Aqui é onde dormem as pessoas que vêm em casa, aqui é a piscina... Tá, beleza. Aqui é a minha casa, né? Aqui é a parte da minha casa. Ali pra baixo era um campinho, só que foi desativado por causa do mato que comeu ele. Mas enfim, é, aqui é a minha casa. Vou entrar nela agora e vou estar mostrando pra vocês a parte de dentro. Então essa aqui é a parte exterior da casa, tá? Essa é a parte de fora da casa. Tá muito abandonado porque a gente não fica aqui o dia inteiro, mas beleza. É isso daí mais ou menos. E gente, ó, entrando então aqui na minha casa, aqui é a porta de entrada. Primeira coisa aqui, ó. Não vou mostrar muito, tá muito bagunçado. Ali é a cozinha. Ó, ali é a parte da cozinha. Lá de cá é a mesa, ó. Que é a mesa com 955 cadeira. Que é o tanto de participantes da minha família. Então saiu da cozinha ali, vem pro lado de cá. É tipo um barzinho aqui, ó, de madeira. Tipo um barzinho, sei lá o que que é isso. Aí tem uma mesa aqui. Aqui é uma das salas de baixo. Aqui é a sala de baixo. Aqui é a sala lá de baixo. Tem a sala lá de cima, que é a sala de baixo. Legal! Bem louco! Então, entrando aqui, ó, na primeira porta, também já é o meu quarto, gente. Meu quarto é minúsculo, enfim. Eu só entrei pra dormir, tá? Ali tinha uma televisão que eu tirei porque eu não tava usando. E coloquei em outro lugar da casa. Aqui é meu quarto. Aqui, ó. Tem um negocinho de tal. Aqui é o meu cachorrinho. Um nenitinho aqui, ó. A tia olha ele com a calopichita, né, filho? Meu amor. Quer ver? Deixa ele tentar vir ele aqui, porque eu acho que ele vai ficar com medo. Oh, meu Deus, gente. Fala pra eles. Oi, gente, eu sou o Leleco. Meu nome é Leleco. Ó, a braveza, ó. Ai, não. Assim o papai não gosta. Vem no cu, papai vai te amar. Ele tá bravo, gente, ele não quer. Ele voa, ele fica em cima do guarda-roupa, mas... vamos continuar o tour, porque ele tá chato, esse filho. Ele não gosta de câmeras. Então, gente, aqui é o andar de cima, ó. Chegando aqui no andar de cima, primeira coisa que você tem, que tem aqui é a sala de cima, né? Ó, ali em cima tem um negocinho azul, com a luz azul, beleza. Aqui é a sala de cima. Ó, sala de cima. Entenderam? Logo após a sala de cima, ao lado, o escritório dos meus pais. Que era pra ser um escritório, enfim, que não é mais escritório. Pra lá,
é o quarto deles. Então, assim, como eu disse já no começo do vídeo, eu vou mostrar pra vocês tudo. Mas eu não vou mostrar a casa inteira, porque, assim, além de meus pais ficarem bravos comigo, porque, querendo ou não, é a nossa privacidade deles. Enfim, eu não quero ficar expondo nem mostrando nada do tipo. Então, mas eu vou lá, vou mostrar algumas coisas ali, não vou mostrar tudo com detalhe, tá? Porque é o quarto deles, pra vocês verem lá. Então, vamos lá. Então, saiu daqui da sala. Já tem aqui o quarto deles. Né, o quarto deles, e aqui é o closet deles. Eu vou mostrar mais ou menos rapidão, porque tá muito com as coisas deles. Enfim, aqui saindo do closet, saiu do quarto, entrou no closet e passou o closet, é o banheiro dele, a suíte deles. E ó, suíte deles aqui. Beleza, tá até meio bagunçado ainda, mas enfim. Agora eu vou mostrar pra vocês a parte de fora da casa. Vou lá fora. Ó, primeiro vou mostrar essa paisagem que tem dessa porta pra lá, daqui da sala. Que é a sala onde eu mostrei pra vocês, certo? A sala de cima. Então vou mostrar aqui na sala de cima, tem uma porta que dá na área da casa, né? Então você consegue ver a redondeza da casa inteira, a volta da casa inteira, tudo, a garagem, enfim. Oh my God! Ó, essa porta aqui, ó. Da sala aqui onde eu mostrei, essa porta aqui, ó. Ela pega a visão da chácara inteira, né? Ali é um portão de entrada. Aqui é ali em cima a garagem. Ali embaixo é uma casa de... Uma casa não, como fosse de hóspede, quando vem pra dormir. Aí embaixo tem a piscina. Aí lá, aqui no primeiro, é uma cozinha pra fazer churrasco. Aqui do lado, salão de jogos. Enfim, aqui é a piscina, tá. Pro lado de cá, só mato mesmo. Que era um campinho de futebol lá embaixo, mas foi desativado. Pro outro lado da área, saindo daqui, ó, da coisa, é só mato também do mesmo jeito. Que aqui é uma árvore e é o canil dos cachorros ali embaixo. Canil dos cachorros. A gente tem dois Rottweilers, um pastor alemão e um, como é que fala? Um nome muito esquisito, gente. É Weimaraner. É um cachorro que é bravo pra cacete. Mas enfim, também tem, a gente deixa ele solto toda noite, fica todos eles soltos, tem que ir na chácara. E galera, basicamente foi isso, a minha casa basicamente isso, só não mostrei tipo assim com mais e mais detalhe pra vocês, por conta daquilo que eu falei da privacidade e tal, que meus pais também não iriam gostar, mas enfim, espero que vocês tenham gostado, curtido, não esquece de deixar o like nesse vídeo que ajuda muito, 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 compartilha esse vídeo com um amigo de vocês, manda pra eles verem, e ó, deixa eu falar uma coisa pra vocês, eu tô com um grupo no WhatsApp, pra quem quiser participar no grupo do WhatsApp, eu abri um grupo pra vocês todos, então eu vou deixar o link do grupo do WhatsApp aqui na descrição do vídeo. Quem quiser participar do grupo, é só clicar no link que vocês vão cair direto dentro do grupo. É só vocês vão entrar lá e vão poder conversar comigo, conversar com todo mundo, participantes que estão lá. Então, gente, é bem legal. A gente tá interagindo, estamos conversando, pedindo ideia de vídeos o dia inteiro. É bem legal. Então, quem quiser participar, o link tá aqui na descrição. É só ir lá no link, clicar e entrar no nosso grupo no WhatsApp. Beleza, eu até cansei, gente. Tô... Como é que fala? Aquele negócio lá que você fica com... Asma. Tô com asma porque eu não ando e eu só subi a escada e tô... Mas enfim, não é o que a gente fez discutir aqui, né? Mas tudo bem. Então quem quiser entrar no grupo, só clica no link, estão direto. Gente, muito obrigado, agradeço vocês, não esquece do like. Amo todos vocês e até o próximo vídeo.